você ligado no Momento AEP, muito boa noite. Chegamos a mais uma decisão do Campeonato da AEP neste segundo semestre 2014. A bola vai rolar daqui a pouquinho, Esquadrão e Reumatismo. À esquerda, a equipe do Reumatismo com uniforme branco e à direita, o Esquadrão. Já tradicional equipe do Esquadrão, grande campeã do torneio da AEP. Apita o árbitro, rola a bola da saída da equipe do Reumatismo. Tenta partir para cima da marcação, ali o jogador do Reumatismo acabou caindo. A arbitragem marcou a falta em cima do Juninho. É pela direita da quadra de ataque, chega ali o Rabelo para fazer a cobrança. Vamos chegando aos primeiros movimentos de partida. Final da AEP 2014 no segundo semestre. O Luizinho vai arriscar de longe, preferindo dar o toque no fundo. É para o Rabelo, devolução, mandou para a área. O Varanda estava nela para interceptar, botou para fora. Escanteio. Juninho vai para a bola lá no lado esquerdo. Cobrou, ah não, só inverteu lá, pensei que ele fosse cobrar com a mão. Deu um bico pra área, pegou no Juninho. Ele tentou, bloqueou, negou a... Sobrou na esquerda pro Marcelinho, tentou a ligação pro Vitão, não deu. A bola sobrou, vai por dentro o Maurício, tentou por dentro, não conseguiu. Saiu do gol o Caian pra ficar com ela. Reposição feita aqui na esquerda, Marcelinho. Time inteligente do Esquadrão. Aí acabou perdendo pro Luizinho. Ele ameaçou, fintou o primeiro. Ficou difícil. Tá aos trancos e barrancos. Se recuperou na lateral direita da quadra. Tentou a finta. Varanda protegeu. Evita a saída. Dividiu. A bola passa Vitão. Acabou tomando por baixo um totozinho. Arbitragem falar. Marcou a falta. Daí pro Vitão. Pro Nego. Na esquerda Marcelinho. Vem para receber o Marcelinho. Devolve pro Vitão. Tem pressa nenhuma equipe do Esquadrão. Marcelinho arriscou, largou, o goleiro veio, o Nego bateu, Pozo pegou em dois tempos. Como roda bem a equipe do Esquadrão, olha o gol! Gol! O passe é feito pro Nego. Devolve na esquerda pro Marcelinho. Mais à frente pro Vitão, deixou pro Marcelinho, pode pintar o gol, Pozo! Marcelinho chega lá, o homem da bola parada, bate atrás pro Nego, devolve pro Marcelinho, na esquerda tentou pro Nego, tentou mais um! Gol do Esquadrão! Vai chegando o time do Reumatismo, ajeita o meião, o Rabelo, no fundo o Luizinho, preferiu rolar pro meio, aí ficou difícil pra bater, ele bateu, é gol! Gol do Reumatismo! Varanda protege. Na direita, Marcelinho. No meio, tá aí o Varanda. Vai queimar, espalma, Bozo! Chega lá o Mauricinho pra fazer a cobrança, o Eduardo. A bomba pro gol, Caian pega bem. Subiu o Mauricinho, deu pro Juninho, tentou esticar pro Eduardo. Protegeu, tá difícil fazer o giro. Gol do Reumatismo! Tá aí o Varanda. Varanda recolhe no meio. Dá pro Marcelinho. O passe errado. Eduardo recuperou. Passou pela bola. Fresco. Eita, nós! O Rocha limpou e encebou a quadra. Levantou, bateu e que golaço! Gol do Reumatismo! 3-2, a final pega fogo! Quando a arbitragem vai lá e encerra o primeiro tempo. E por enquanto, 3 para o Reumatismo de virada. 2 para o Esquadrão. Já já a gente volta com o segundo tempo aqui do torneio da AEP 2014. Com as imagens de Roberto Bom Tempo, você vai curtindo o momento AEP 2014. Até já. Então vamos voltar para o segundo tempo. É agora ou nunca? 3-2 vai vencendo o time do Reumatismo em cima do Esquadrão na final da AEP 2014, segundo semestre. Rola a bola, olha o... Eita, Marcelinho. Calma, Marcelinho. Calma, Marcelinho. O Esquadrão, que é um time experiente, vai trabalhando bola pelo campo, pela quadra de ataque agora. Com o Nego, ele protege, tem atrás o Varanda. Lá na esquerda o Marcelinho, deu pro Marcelinho. Chega lá, domina, para cima, protegeu o Vitão, devolveu, bateu o Marcelinho, é gol! Gol do Esquadrão! Se movimenta ali pelo meio. O Denis, levantamento, era pra ele, não foi. A bola voltou, ficou pro Varanda no contra-ataque, bateu o Varanda! Gol do Esquadrão!
quadrão! Olha o Varanda de novo na trave, a bola vai embora. Vitão inverteu, ela passa pro Varanda, na lateral da quadra, tentou, o elástico passou, linda, Marcelinho, bateu, largou o bolso, sobrou na boca do gol, vem Juninho pra ficar com ela e tirar, ele manda na frente, consegue o lançamento pro Eduardo, dividiu com o Varanda, melhor pra ele, Varanda pra Marcelinho, pra Varanda, pra Marcelinho, desviou, palma, Bozo! Repõe por dentro pro Juninho, ajeitou na direita, o Rabelo tá cansado, nem vai pra cima, agora bate pro gol, espalma, Caian! Rolada a bola pro Juninho, mas o jogo é lá e cá, é páreo a páreo. Aí na vacilada roubou o time do esquadrão, recupera o reumatismo, olha o Juninho, largou, Luizinho deixou, Rabelo bateu, Caian faz a defesa. 4 para o time do esquadrão, 3 para o reumatismo. Ó, Vitão, fez a parede pro Marcelinho, saiu o goleiro, ele bateu fora! Bola pra área, tirou o Fascioli, olha o esquadrão no contra-ataque, Varanda pro Fascioli, bateu pro meio, desvio! Gol! Do esquadrão! Lateral cobrado pra Varanda, agora vai fazer, linda vida, Varanda bateu fora! Tem falta a equipe do reumatismo. Tá na bola o Rabelo, mas atrás o Marcinho. É pra ele. Ainda Marcinho bateu. Defendeu Caian. O esquadrão buscando o quarto título. Vence por 5-3. Olha a bomba. Toca na zaga. Não pega o Juninho. Quando a arbitragem encerra o jogo. Esquadrão é campeão da EP, numa vitória incontestável, 5 para o esquadrão, com 2 de Marcelinho, 1 do Varanda, 1 do Nego Alan e 1 do Vitão, na equipe do reumatismo, marcaram o Mauricinho e 2 do Eduardo, uma final fantástica que você curtiu mais uma vez aqui na tela da TV Litoral, com as imagens do Roberto Bontempo. Dentro do momento AEP, na minha narração, eu agradeço a toda a galera da TV Litoral que acompanhou mais uma final. E parabéns mais uma vez à equipe do Esquadrão. É o 4º título do Esquadrão. A galera aqui do lado está fazendo uma festa. Obrigado pela sua companhia. Você vai curtir aí os momentos finais da festa. Roberto Bontempo, muito obrigado. Obrigado à audiência da TV Litoral. Um grande abraço e até a próxima. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big pack. I'm just pumped, I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so. É isso aí, pessoal. Tô aqui com o Vitão, que é do esquadrão, campeão do 10º torneio de futsal da EP. Vitão, o que você achou do jogo? Qual é a emoção de ser campeão? Olha, cara, o jogo foi bem disputado, tem que respeitar a equipe deles, jogaram muita bola, só tem que enaltecer a qualidade do adversário. Mas o esquadrão é isso aí, é força, é raça, é do começo ao fim, campeonato pegado, muito feliz de ser campeão. Mais uma vez, a família Esquadrão já é o 4º título, né, cara? E quero enaltecer meus companheiros que jogaram demais, o goleiro, todo mundo técnico, todo mundo que apoia a torcida, que apoiou a gente, veio aí fazer a torcida. E é isso aí, muito feliz, e ano que vem tem mais Esquadrão, hein? Valeu, Vitão, parabéns. Valeu. É isso aí, pessoal, tô aqui com o Richard, que é o técnico da Faculdade Peruíbe, 3º colocado do nosso campeonato. E, Richard, o que você achou do jogo, das emoções do jogo? Você esperava o 3º lugar ou você esperava ser campeão, que foi o campeão no passado? Nós gostamos muito, mais uma vez, uma honra poder ser convidado para participar desse evento, uma honra para a nossa faculdade. E é o seguinte, nosso time está se entrosando cada vez mais, é a 3ª participação que a gente tem, graças a Deus conseguimos ficar entre os finalistas aí. E assim, nós erramos muito, alguns erros infantis ainda que a gente tem que corrigir em termos de equipe, mas o importante é isso, a gente está aí prestigiando cada vez mais o evento que só tem ganhado força, inclusive agradecer a parceria da TV Litoral, a todos os membros e associados da EP, e é fazer isso, ano que vem nós estamos aí de novo com um pouco mais de força e vamos brigar pelo título, o primeiro tem que ser nosso. Obrigado. Valeu, Richard, parabéns.
Sueto, Kiko Bola, diretor de esportes da Epic, que fez todo esse evento pra gente. Bola, o que você achou do campeonato? Esperava essa grandeza toda, todas essas emoções? Então, Rafael, o campeonato está cada vez melhor com a equipe, né? Cada equipe representando bem o seu futebol. E eu queria agradecer a todos que vieram acompanhar, porque é um evento muito importante para a nossa associação e a cada ano vem crescendo cada vez mais o público que vem acompanhar, principalmente na final. E eu queria dizer que ano que vem tem mais campeonatos, não só de futsal também, e eu queria a presença de todos lá para estar acompanhando esses eventos. É isso aí, Bola, parabéns. É isso aí, tô aqui com o Maurício, vice-campeão do 10º torneio de futsal da EP. E aí, mano, o que você achou do jogo, expectativa, e qual é a expectativa para o Real esse mês que vem? Então, a gente entrou com foco no jogo, né? A gente estava bastante firme para jogar. A gente começou tomando 2 gols, a gente conseguiu virar no primeiro tempo. Infelizmente, no segundo, nosso time entrou meio desligado, acabamos tomando uns 2 gols e não conseguimos virar. Mas nosso objetivo no próximo semestre, ano que vem, é entrar com tudo e vamos buscar o primeiro lugar e ser campeão no próximo semestre. Parabéns, Maurício. Vou bem.